Beleza, vai lá. Fala, galera, beleza? Aqui é o Léo. E, galera, hoje estamos aqui na casa do Ítalo, de novo. Tá todo mundo aqui, menos o Matheus. O Phelps está lá no fundo, acabou de ir. E, bom, se você gostar desse vídeo, não esquece de curtir, comentar e compartilhar pra geral, que isso ajuda bastante o canal a crescer, beleza? E ativa o sininho no canal também, beleza? Então, bora lá pras gravações, ver o que acontece, né? Tá tenso. É sua amiga? Galera, o Felps é uma amiga. A Larga Gartiche. Que a roupa dela tava sangrando. Me mandaram várias prints mostrando que tava sangrando. Mano, eu fiquei em choque na hora, não vou poder. Mano. Essa daí não pula não. Não, não mata não, não mata não. Ela não pula não. Não, ela acabei de passar, ela é de boa. Tem uma amiga barata aqui, ó. Vamos aí. Vai, filho, aí ela pula. Tô com medo também. Mano, tem pinga aqui, né, velho? Tem umas marcas no chão, mano. Olha, de pingo. Que isso? Você ouviu? Você viu? Ó, ó, um barulhinho. Ouviu? Barulho de menina. Ouvi. Lá pra trás, mano. É sério. Eu ouvi. Ó, olha aí, ó. E é vindo lá de baixo, mano. Será que não? Eu tô vendo com um momento daqui, mano. Vamos pra lá, vamos pra lá, eu tô em choque, Olha ali, tá pulando. Nossa. Olha, minha gata é plana. Parece o vídeo do Discovery aqui. Discovery Channel. Vambora, só. Eita. Pra ninguém entrar, galera. Vamos, galera. Ô, Phelps, vem embora, Phelps. Vamos, vamos. Tô indo. Mano, tá virando. Você tem a cara de desse lá? Vamos lá, a gente vem. Não, tá louco. A gente vem aqui, vamos lá, logo. Oxi. Passa na frente. Phelps? Ô, não fica muito distante da gente não, cara. Pô, dá uma sensação ruim. Não, pessoal, dá uma sensação. Ela tá de chinelo, né, mano? Não, eu tô machucado. Dá uma sensação ruim de ficar assim. Phelps, desce, desce na frente, desce na frente. Mano, o que eu acho engraçado é que parece que ela transportou. Mano, ela tá com 15 minutos, ela tava ali em cima, desceu. Ela apareceu lá embaixo. É verdade, verdade. Não tem corte. Não tem corte nenhum, velho. Mano, tô. O que foi? A porta. A porta que a gente saiu agora. Deixar a porta, ela pode entrar, mano. Mano, mas pensa comigo, velho. As fotos que a gente viu, não tinha nenhum, né? Tinha só um menino. Ô, Gabriel, mas e a gente senhora. Já tá ouvindo há dias barulho de menino, mano. Grito, assobio, não é verdade, mano. Ficou grande, então, ali. E um negócio estranho que ela veio pra cá, Gabriel, ó. Como assim? Tipo, não mexe. Agora a puca, a puca. E o engraçado é que ela pegou aqui e veio nessa direção. Bateu. Bateu? Bateu na porta. Tá falando sério? Bateu na porta. Eu abri. Fechou. Mano, olha esse menino todo, mano. Eu sou muito cagão, velho. Por que o mato tá baixo aqui? O cadeirão não tirou, não?
vamos. Tá aberto ali, Gabriel. Não, onde? O poço aqui que a gente nunca foi tá aberto. Que poço? Quer esperar aí? Ali é um poço ali? Sim. Ô, Gabriel, não, não. Vamos pra lá, não, mano. Vem nessa direção, parça. Aqui é mesmo, né? Ou vamos voltar? Tá aberto essa merda. Tá aberto? Parece que tá. Não tava não. Desse jeito. Fechado as telhas ali, ó. Ali em cima, ali, o outro ali, ó. Aqui, Gabriel, aqui, ó. Tá aberto. As teias ali, ó. Aqui tem ninguém aqui, mano. Aqui tem ninguém. Pera aí, amor. O que é isso aqui, mano? Tá pisando? Não. Mano, ei! Foi? Você tá mexendo aí? Caralho, tem muito bicho. Tem uma caixa aqui, mano. Caixa? Aí, eu tô com mexendo aranha. Volta. Viu aí? Tem mesmo, Gabriel. Mano, tá cheio de... Cuidado com o bicho. Lesma aqui. Aí, tem uma aranha aí, eu vi. Aonde? Nossa, tem na caixa mesmo. Tinha que dar uma de pegar. Acho que tava fundo. Vamos sair daqui. Tá sujo? Vamos voltar. Caraca, agora eu tô curioso, mano. Bora, Phelps. Mano, uma caixa, velho. Oxi. Tem coisa aí dentro. Tem coisa aí dentro. Pode ser. O que aqui na mesa? É, lá dentro tá tudo fechado. Tá à vontade. O que tá escrito aqui? Lembrança. Tá todo mundo aqui, mano. Não sei. Tá todo mundo aqui. Caraca, velho. O que é isso? Parece que os negócios que a gente foi do armário agora. Ali, é? Parece que o negócio de Arapuca, mano. Tá lindo, velho. É feio de barro. Pô, já ouvi esse barulho aí, mano. No meio do mato. Amanda? Hã? Ai, caralho. Eu não vou ficar aqui. O que é isso? Ai, tu não mexe, não mexe. Mano, não mexe. Vamos ler isso aqui não, Ítalo. Vamos ler isso aqui não. Não, eu não vou entrar na minha casa, tá louco? Oi, meu torre. Amor, lê isso aqui. Vê se entende. Peraí, deixa eu mostrar pra galera. Querida Diária. Queria saber por que sou tão sozinha mesmo tendo um irmão. Eu escrito aqui porque não tenho com quem falar. Ele sempre briga comigo e tira tudo de mim. Eu só tenho um amigo que ele trouxe. É isso, né? Trouxe pra mim. Mas ele não fala. Mas acho que ele sabe andar. Como assim? Mano, olha isso aqui. Eu doente, parça! Mano, eu tô com medo, velho. Ah, deixa eu pegar a pedra. Não. Mano, sério? É o Dunga. O Dunga aqui? Não, peraí, deixa eu terminar. Eita. Todo lugar que vou, levo ele comigo. Não, eu tô sozinho aqui não, velho. Eu tô sozinho. Calma, deixa eu ver. Tenho saudade da vovó. Ela também gostava dele. Depois da briga, ela sumiu. Ele falou que ela foi embora. Tinha uma foto, mas ele rasgou. Assim. Caraca, velho. Quem é essa pessoa, tá ligado? Foto, mano. Foto da vovó é aquela velha, mano. Aquela velha que a gente achou a foto. Caralho, eu tô com muito medo, velho. Eu quero mijar, mano. Mano, deu um bilhão de páginas isso daqui. Tá muito velho isso aqui, tá azul. Mano, eu vou guardar, mano, isso aqui. Vamos colocar aqui dentro. Não, pera aí. Tem mais? Oi, diário, isso aqui é outra coisa. É um diário. Mano, vamos continuar outro dia, mano. Diário. Não, vamos ler. Pera. Que merda. Caraca, velho. Mano. Eu senti que eu ainda tava com o braço aqui, mano. Não, vamos ler. Pera aí, deixa eu terminar. Tenho saudade da vovó. Mano, tô com medo. De quando ela levava eu pra molhar as plantas. Só que ele não gostava. Tinha muito medo dele. Sabe que tirava foto do jardim da vovó. Mas hoje... Ele viu
nem trancou no quarto sem meu amigo, que era meu vovô. Mano, que merda. Mano, não, vamos ler mais. Olha o jardim, aquela, não, aquela mulher. A estufinha que tinha ali. Aquela velha que tinha. Vai. Mano, faz sentido. O Dunga, velho. A mulher daquelas plantas. Aquelas fotos que das plantas. Isso, isso aqui é um diário, então, que a gente achou. Que chocado isso aqui, velho. É como se fosse um diário, mano. Ai, mano, para de mexer nesse bagulho. Que pariu, vamos embora. Leve embora. Pera aí. Mano, deixa dentro da casa, mano. É melhor que a gente, mano. Pode sumir alguma coisa assim. Esse vídeo já tá gigante, mas galera. Mano, vamos embora. Mano. Todo mundo tá enorme. Felps, vem pra cá. Felps, não vai aí não, Felps. Vem pra cá, mano. Ela falou das fotos, mano. Ela falou das fotos. Ela falou de várias coisas. Ela falou de várias coisas que a gente encontrou dentro da casa, mano. Planta, mano. Jardim da tá tudo se encaixando, velho. Eu vi também. Ai, mano, que vocês viram? Vamos embora. O bagulho branco ali dentro, mano. Vamos fazer aqui, mano, não vou entrar lá, não. Vamos embora, mano. Eita, mano. Quebrou. Mano, olha do céu. Da... Quebrou a perna. O pé da mesa, mano. Vamos embora, mano. Vamos, galera. Cuidado. Léo, segura aí os palmos da lá. Vamos embora. Mano, que louco. Cê é louco. Ô, Gabriel, espera. Ela tá com o pé machucado. Que merda é aquela ali dentro, mano? Bom, galera, um forte abraço. Galera, vou terminar o vídeo por aqui. A gente vai voltar aqui. Eu espero que vocês gostaram. Se gostaram... Galera, é isso, mano. A gente encontrou isso aqui, galera. Uma caixa com um diário, parece. Tem um chocalho, sei lá o que é isso. É, bom, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, compartilhar, deixar seu like aí. E todo mundo tá com o link na descrição do canal aí. Valeu, falou.